mano. Tô exausto. Nem Já fala, cheguei em mano. casa, mano. Ixi. Meu, pior que nem comi, mano. Também tive muito fome, mano. Velho, você tá ligado? Nem fala, mano. Ixi, tô. Ai, tô doido, nem tem fazer barco. Ah, mano. Tá bem, mano? Tá dor de barriga, cara. Nossa, velho. Você vai fazer cara. Ai, cara, não. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, você não ajuda, cara. Ai, ai, cara. Cara, você não tá bem mesmo, cara. Meu Deus, velho. Caralho, mano. Tá bem, cara. Ai, que nojo! Ai, desculpa!